Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Fantasia e Sob Encomenda. E o vídeo de hoje é um vídeo curtinho. Vou mostrar para vocês como eu faço para botar esse tipo de botão na roupa, botão de pressão, que é muito usado em bodes, né, em vestido. Aí eu vou mostrar como eu faço utilizando esse alicate, tá certo? Se você quer ver como eu faço, continue vendo o vídeo. Para botar os botões na camisa, botões de pressão de plástico, para um lado eu uso esse com esse, ó. E para o outro lado, esse com esse, tá? Um é maior e um é menor. Aí eu uso o furador. E uso o alicatezinho, tá? E aqui é a matriz que é referente a esse botão, que é número 12. Aí você vai botar essa pecinha aqui de acordo com o seu botão. Aqui, pessoal, ó. Você vai marcar o local que vai botar o botão, tá vendo? Ó, marquei um aqui, outro aqui. Aí depois disso, furo o local, pega essa partezinha aqui, ó, que é a de cima do botãozinho, e bota aqui no buraquinho. Tá vendo? Fica assim. Aí você vai pegar esta partezinha e vai fazer assim, ó, apertar. Pronto, ele fica assim. Agora é só pegar o nosso alicate. Encaixa aqui desse jeito, ó. Essa partezinha aqui, ó, fica aqui dentro, tá? Vê se tá certinho. Aí é só apertar. E o botão já tá no lugar, ó. Tá vendo? E pra parte de baixo, a mesma coisa. Fura onde foi marcado. Só que você vai pegar essa parte aqui e vai botar por baixo, ó. Tá vendo? Aí bota essa partezinha em cima e aperta. Aí é só encaixar aqui o alicate. Ver se ficou bem certinho e apertar. E pronto. Fica assim. É assim que eu boto expressões nas camisas, nos vestidos, nas fantasias. E esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, curta, se inscreva, compartilha. Muito obrigada por assistir. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.